aí é onde a noitada acontece. As apresentações festivas, concurso de quadrilha, praça de alimentação.
Leão! A Larissa perdeu quantos quilos? Você! Boa, rapaz! Chega agora, chega junto! Vem pra lanchonete, vem! Repete aqui que é tudo no beat! Me dizem que eu era aqui pra vida inteira! Bora, meu amigo! Bora, minha amiga! É tu, hein? Tu mandou o seu estado, vai aparecer lá! Yeah.